Começa a chover aqui na canoa, ninguém consegue sair da beira. Já pegou uma temporada no meio O motor não pega. Aproveite. E agora? 50 lapadas. Olha aí, ó. Se quiser tá afogando, mano. Rema aí, rema pra beira, lá pra beira. Ali, ó. Pra cá, ó. Agora, no meio do nada. Vamos voltar pro carro. Já estava dormindo. O que eu tô fazendo aqui, meu irmão? De manhã eu tava dormindo lá em casa. Aquela lapada não pegou nada. Vai nadando, pô. Vai nadando. Branco pra trás, Zé. Esse aqui, mano. Vai! Ele não vai bater, meu irmão. Olha ali, rapaz! Tira a água, mano. Tira a água. Tira a água, tira a água. Passa por trás. Pega. Aquece teu corpo aí agora. Estamos a mais ou menos 37 minutos remando, o motor não pega. Falta mais 45 minutos para remar. Dá força. Agora. É muito videogame, meu irmão aí. Isso é igual o Rory usa, hein, Marcelo? É só assim, ó. Nunca assisti o maratona. Vai, Gaias, olha lá pra onde tu vai dar ali. Olha pra frente. A gente tem que ir pra ali. Ele tá indo pro meio do mato. Pra gente acelerar. Vai. Do outro lado agora, do outro lado, senão vai passar do outro lado. É tu, vem pra cá. É tu, meu irmão, vai pra cá pro lado agora. Vai. Achando aqui de resgate. Aí eu vou filmar lá em bicho muito dele. É muita técnica, mano. Vários anos de remada. Vai bater. Vai do outro lado. Eu sou penso, mano. Do outro lado. Vai, bater. Vamos bater! Vira isso, mano! Pegou assim, Nem. Vê se cai aí dentro da água, sacando ele. Filmar os peixes também. O motor só tá servindo pra dar direção. Videogames. Essa marca aí. Tá chegando a ponta verde. Só tem que postar uma placa branca aqui. Vai, do outro lado. Erro de sistema. A bateria já tá. E aí? Vai funcionar? Vai mais rápido. Já batia. Morreu essa bicha. Olha essa bolsa, bicha. A bolsa de franzinha. Irmão, você sabe a boca? Claro. Tá pesado. De quem é essa bolsa aqui? Onde? Vai te pôr rapaz. Eu retiro, é? Onde muito disso? Valeu a pena. Saindo. Dois. Vai, a garrafa. O último pega, senão não vai dar pra levar. Porque ela pesa muito. Dá logo pro Segura a canoa, mano. Passa a garrafa logo. Tira a bunda daí, mano. Não.
por que não? Quero pular da minha cena. Rapaz, não foi aquela aqui. Tá aqui, tem uma aqui. Amarela? É. Sou Joe. Bora rolar essa bola. Aqui, ó. Aí a última que eu aprontei, Uma das das últimas, foi a da bola. Lá no aquele retiro só. Isso aqui é o primeiro dia do acampamento da igreja, lá no sítio aí. Aí todo mundo animado, a bola. Eu tinha uma bola. Só tinha uma. Aí a bola foi parar lá no meu pé, lá perto do restaurante, né? do refeitório. Aí eu olhei assim, e deixa que eu chuto. A bola aí. Aí eu arrastei assim, dei pra cima. Mano, ela foi direto do Tucumanzeiro. Ele olhou pra cá, ó. Eu olhei Ele olhou pra cá. mas a bola saiu pra cá, ó. Esse daqui ficou muito brabo, meu irmão. A sede dele comia a bola, né? Ele tava na bola. Mano, ela ficou colada. Ela ficou engatada lá. Ela colou, deu 16 furos, foi? E com 16 buracos, mano. Tinha já. 16 espinhos. Nunca mais eu fui. Foi. Nunca mais a gente O deixou. manzeiro Aí ficou deixei, engatado né? lá. É forte que isso. Agora não, né? Não, foi um chute que Não faça isso amanhã. Saiu não, a culatra. Mas foi sem querer, né? foi sem querer. Não, eu chutei assim, mas calculando que ela ia rodar no rumo de lá, né? Eu digo, eu vou chutar, ela pegando esse Tucumanzeiro. Pô, não é que foi mesmo? Eu chutei assim, pô, ela foi direitinho, tuco. Eu digo, vou jogar por cima. Ela não foi por cima, ela entrou no galho, mesmo. Tu calculou por Só que eu olhei por cima. Nossa. Olha, E é altão. altão, deu no toco do... Bom, e agora daqui pra frente não faço mais isso não. Aí, olha como tá, rapaz, olha só como fica. Rapaz, dá pra enxergar agora Né? o vídeo. E aí, como é que tá a noite aí? Tá boa? Ah, até agora não aconteceu nada, mas Só tá lazer. bom. Não tem carapanã, mano? Por que vocês Não, estão tem com não. mosquiteiro, hein, Não mano? tem carapanã, meu amigo. Quem foi que Pra inventou esse negócio quê? de Só eu mosquiteiro? aqui, ó. Pra cá. Ó, só eu sem mosquiteiro aqui. Foca Ó. pra cá, chega lá pra cá. Cadê esse outro? Só eu sem mosquiteiro aqui. Pra que vocês Abaixa um trouxeram isso pouquinho. aqui, ó? Ele aí, Pra quê? Rapaz, Precisa, meu amigo. Eu falei que não tem carapanã aqui. Eu falei pra vocês. Porque tu tá todo encapado aí, então. não tem vídeo. Vai lá com o José. É só por causa do frio da mata. Aqui é o puxar, ó. Andou subindo o Tucumanzeiro de cabeça pra baixo e eu fui. Puta merda, de cabeça pra baixo o cara subir. O Tucumanzeiro foi de cabeça pra baixo. Ficou lindo, né? Eu não acredito. Mas realmente não foi assim não. Ele salvou a vida do cara. Porque nada tem pra comer não. Primeiro. Nada mesmo. Cadê acabaram essa aí? Acabaram. Não deu nem tempo. Ainda nada. Não tem mais nem bolacha. A geladeira. Nem aquela bolachinha que tava escondida. A geladeira. Tá uma fartura. Pessoal, aqui não tem nem esse negócio de escovar dente não, olha aí, ó. Vai no seco. Aí vai no seco. Barco de onça. Olha o outro ali, ó. Tanto espia como peda. Opa! Ai, cara. Aonde? Tá nem ferrando. Não tá nem ferrando que eu não tô nem sentindo. Caramba, tá filmando? Bota a mão lá, Anderson, também. Todo Mano. mundo vai botar a mão aí. Botar a mão aqui pra filmar. Bora. Porra. Rapaz, Prepara a máquina aí. Bota a mão, bota a mão. Ah, prepara. Prepara a máquina aí. Agora Cadê a vai. máquina pra filmar? Bota Vai. a mão. Aí, deixa. Pra filmar, pô. vai, tá filmando. Ai! Ai! Vem, já estão chegando aqui já, olha aí, ó. Eu só pra morder. Não dá no saco de vocês, não. Já Nossa, mano. estão chegando aqui já. Vai, Anderson, bota a mão aí. Bota a mão, Pra deixa. fotografar. Eu coloquei, Anderson. Bota a mão aí. Filma aí que eu vai botar a mão. Na tua mão. Tá filmando ali? Tá. Tá filmando, Anderson? Ela vai invadir. Tá filmando? Ali, ó. Olha lá. Essa bicha aí, ela, Tira dela, vou comer ela a tua come máquina. um inseto rapidinho. Se tu não tirar Ih, de eles lá, estão chegando pra cá, ó. como é que tu vai depois pegar a máquina? Vamos pegar pelo... Eu estou vindo pra cá, ó. Tá aqui o álcool, tá. Bota a mão lá. Bota a mão lá.
Minha mãe é só pra lavar louça, mano. 1, 2, 3. Esta é a verdadeira camuflagem usada nas estratégias de guerra. O soldado se encapa com este tipo de capa para passar a noite na chuva. Exatamente 9h10. Já levando só acampamento agora. Agora nós vamos pegar aquele peixe. Agora vamos sair para ajudar o Liguinho com Assim não vai não. Ei, o Remo, Levi, vai empurrar pra ali, ó. Levi. Ah, não vai assim não. Eu não te ensinei assim não, Levi. Vai quebrar o remo? Ei, anda aqui o Remo, Silvão. Vai quebrar o remo? É pra trás, ó. Ali pra ela poder sair. vai! É, vai, isso aí. Vai, Levi. Agora, hein? Agora vai dar certo. Vai jogar o garrafão pra dentro ou... Acho que alguém vai ter que... Não, tá saindo. Tá Sai daí. Vai. Ah, daqui pra amanhã. Balança aí só um pouquinho. Traz o Remo pra cá pra empurrar pra comer. Aí, Balança um pouquinho. Balança que eu vou poder soltar. Bora, remo com a mão. O Andres nem tá na frente. Estamos saindo, deixando o acampamento depois de uma noite de repouso. Cá, ei. Conhecemos o homem de volume. Aqui. De volume, gosta de uma câmera, esse aqui gosta. Fati. Fati, aqui com essa daqui. Aí, Fati. não, deixa eu bater. Vamos Fati. deixar pra ficar o sol no teu rosto. Isso. Fatiu? Antes bate uma aqui pra botar no fecho. Tá na frente. Pega aí. Você é da minha, peraí. Pera aí. Vai. Só tem 3 minutos já. narra aí pra saber o que tá acontecendo. Nesse momento estamos retornando, o motor deu problema. João Pedro deu uma carona.